Bem-vindo ao canal Tô na Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Olha, nós estamos numa noite especial aqui porque ele, olha só, Mano Walter está lançando um novo EP, algumas músicas aí. Uma delas é Coração Cantarolando. E aí ele convidou a gente, claro, nós estamos por cá para assistir um pocket show com algumas dessas músicas. E nós vamos conversar com ele também para saber aí sobre essas novidades. Então, ó, fica ligado aí que tem Mano Walter. De fato. Vem aí, Mano! Agora é nós! Ó, nós estamos aqui com ele, o homem do Coração Cantarolando, hein? Que paulada essa música, esse EP, hein, mano? Então, antes de qualquer coisa, obrigado por nos receber aqui. Ah, eu que agradeço. Muito bom ter vocês aqui comigo nesse momento especial, né? Essa noite maravilhosa. Então, Coração Cantarolando é a música que fala do nosso amor, né? Débora e Mano, a turma sempre falava, quando é que vocês vão gravar um clipe e tal? E na verdade a gente estava esperando a música certa e a música chegou, né? Que fala de como o amor anda cantarolando aí lá em casa. Você é malvado, arrumou um lugarzinho feio para gravar, né? Ah, tem que ser lá na minha terra, né, cara? Tem que ser lá, mostrar as belezas de Alagoas. Legal, bom. Agora, Mano Walter, é o seguinte, você quando iniciou, quando deu aquela surgida, a galera, pô, vamos, agora chegou um representante da nossa vaquejada, chegou com tudo. Mas hoje a música é plural, é vários feats e tal. Como é que você recebeu, assim, as críticas que acha que tu deixou as raízes, cara? Não, eu acho o seguinte, né, como eu nunca deixei, né, todos os discos sempre tem música raiz. Claro, tem um feat e outro, que são músicas maravilhosas. E que eu não acho problema, né? Então, assim, eu não vejo que deixei as raízes. E quando a galera fala, é a minoria. Eu acho que é mais quem curte muito aquele gênero ali. E acho que queria que eu gravasse só. Só viesse com aquilo. Mas é muito pouco. Legal, olha. Sucesso, obrigado por nos atender sempre. Estamos de olho, estamos sempre te ajudando lá. Precisou da gente, é só gritar, viu? Obrigado, Tô na Mídia, galera. Obrigado pelo carinho. E obrigado por participar desse momento especial aí na minha carreira. Show, papai. Isso é meu coração cantarolando. Que te amo, te amo, te amo. Tô na Mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tô na Mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamídia.com.br. Tô na Mídia. Tô na Mídia.